nada. Cabeça pra cima. É bom estar ligado com vocês aqui na Boas Novas, começar hoje mandando um alô para muitos lugares do Brasil. Eu tenho viajado muito e, tipo assim, de Macapá ao Rio Grande do Sul, né? E como é gostoso desembarcar em diferentes lugares e ter tantas pessoas que assistem a Boas Novas e agradecem. Então aqui vai um abraço carinhoso aos nossos telespectadores de tantos lugares do Brasil. E nós estamos com uma nova estação aqui no Rio de Janeiro, entrando no ar. Ela já está em fase de teste. Na verdade, hoje para amanhã, o transmissor está sendo ligado e a gente está, assim, exultante, muito grato a Deus, por um canal digital aqui no Rio de Janeiro, o canal 42, no Sumaré. Sumaré é aquele morro bem atrás do Cristo Redentor, aqui no Rio de Janeiro. Então, é um local simbólico, um local, digamos assim, de significado, eu creio até, espiritual para o Rio de Janeiro. E tendo um transmissor digital ali, a gente vai basicamente cobrir o Rio de Janeiro, o que resta, porque tem uma outra parte, que nós temos dois canais, né, aqui no, na Barra da Tijuca e também no Mendanha, na Zona Oeste. O Rio de Janeiro é muito acidentado, leva muitas transmissões para cobrir o Rio, mas um sinal digital ali realmente vai ser uma alavanca, então nós vamos chegar a muitos lugares. Então, de repente, agora você está nos assistindo no canal 42. Olá, esse é o Cabeça para Cima, eu sou Rebeca Câmara e você está ligadão ou ligadinha na Boas Novas, que está aí 24 horas, há 23 anos, trazendo coisas boas para você. No programa de hoje, nós vamos debater sobre as mães. É, elas são mães, são fortes, todo mundo espera isso delas, né? Mas elas não são de ferro. Como entender, como ajudar, como melhorar como mãe? Esse programa é para todo mundo. Todo mundo é filho de alguém, tem mãe, né? Ou a sua mãe natural, ou a mãe que criou. Todo mundo é... Não todo mundo, mas muitas pessoas já estão casadas. Então, a sua esposa, tem uma esposa que é mãe. Então, são pais, porque mãe, né, tem pai. É, fica subentendido, é óbvio. E nós sabemos também que há muitos filhos. Então, todo mundo tem mãe, tem filho. É uma ligação. Falou de mãe, meu irmão. Mexeu com todo mundo. Como é que nós vamos ajudar? Como é que nós vamos ser melhores mães? E como é que nós, como filhos ou como esposos, podemos ajudar essas mulheres tão batalhadoras? O programa é bom, né? Gostoso. A gente vai, então, ao informativo e volta com o debate. Com a maternidade, chegam os filhos e também a idealização de que a mãe pode dar conta de tudo. Mas não é bem assim. A mulher não pode ser responsabilizada sozinha por cuidar dos filhos, da casa, do trabalho e de tantos outros papéis que ela cumpre na sociedade. As mães precisam reconhecer que precisam de ajuda. Atualmente, o Brasil possui mais de 67 milhões de mães com jornadas dobradas. Segundo uma pesquisa do Instituto Data Popular, dessas, 31% são solteiras e 46% trabalham fora. Para debater esse tema, nós temos aqui duas mães e um pai. É bom tê-los presentes também, uma voz masculina aqui, né, representando, digamos assim, o ponto de vista, o sentimento. Isso é muito importante. Muitas vezes há questões que a gente não entende justamente pelo simples fato de... E muitas pessoas não atentam para isso. Elas estão casadas há anos, já conseguiram solucionar questões de diferença de temperamento, diferença de família, diferença de formação, N diferenças que cada um, claro, traz para o casamento. Mas persistem algumas coisas enjoadas, a gente fala, meu Deus, o que é que está errado? Não tem nada errado, não. É que você é mulher, eu estou falando do ponto de vista mulher, eu sou mulher, então você é mulher, se você é mulher, e o outro é homem. Então, homens têm cabeça de homens e mulheres têm cabeça de mulher. E, às vezes, muitos problemas que nós temos, a gente consegue identificar que é exatamente isso. Então, a gente fica chateado com uma pessoa, meu Deus, essa pessoa não está vendo? Não, não está. Por quê? Porque homens não vê esse tipo de coisa. Já uma vez, meu Deus, essa mulher, ela é maluca, que isso? Ela é mulher. Ou a diferença é que insensível é homem, mas não é que insensível, porque cada um tem. Mas a gente vai chegar lá, vamos primeiro apresentar, né? Não, muito bom ter aqui de volta a Aline Gomes, que é psicóloga e coach de mães. Que tal? Bem-vinda. Obrigada mais uma vez pelo convite, é uma honra estar aqui com vocês. Tem duas filhas? Tenho duas filhas, uma de 4 e uma de 5 anos. É bem escadinha mesmo. Escadinha. É, pronto, dois presentes na minha vida. Delícia, delícia. Bom também receber de volta a Luciana Barreto, que é jornalista e também coach. Luciana, bem-vinda. Obrigada. A gente tenta, né? Vai tentando todo dia acertar. Não é uma fórmula.
Não. Cada casa é um caso. Não tem receita de bolo. Não tem. E muita transformação que deixa passa. Deixa eu logo pedir uma coisa de vocês. Sim. Ambas são coach. De repente, alguém que está ligado, gente, o que é coach, né? Como tá escrito, o que é coach? Explica rapidinho para quem está ligadinho em casa com coach a gente. Coach é um treinador de vida, né? Isso. Que está querendo ser uma ferramenta para te ajudar a atingir um objetivo. Pode ser até esse objetivo ser uma pessoa diferente, ser uma pessoa melhor. Entendi. Porque todo mundo tem o objetivo de se tornar melhor, de evoluir, de ter um foco em alguma coisa, uma meta, de repente alcançar uma meta. Quando a coisa é mais executiva, né, para empresários e tudo, normalmente são metas empresariais. E isso, hoje em dia, ganhou muita força no campo pessoal, onde as pessoas querem tentar se aprimorar como ser humano, ter um equilíbrio emocional, uma inteligência emocional mais bacana, mais ligada, ter um link legal com as coisas que acontecem à sua volta, saber lidar com os acontecimentos, transformar essas experiências, jogar uma outra luz em cima de cada questão. Isso é um coach. Gente, essa palavra, inclusive, ela vem do inglês, obviamente. Quer dizer, pode vir também de outro idioma, mas essa aí vem do inglês. E coach inglês é usado também de uma forma muito mais, digamos assim, geral em outras profissões nos Estados Unidos. Por exemplo, o treinador de futebol, o técnico, sim, a figura do técnico, em inglês é coach. É coach. O técnico de basquete, o técnico do esporte que for, o nome é coach. Então, a gente vê o técnico, aquela pessoa que está trabalhando ali as estratégias. Para chegar no objetivo, as potencialidades, desenvolver aquilo que o outro não tem de tão forte. Isso. Sabe, puxar o teu melhor, somos um time, vamos nos envolver. Então, todo mundo já sabe o que é coach. E para completar, como eu falei, nós temos um homem, o Thiago Queiroz, que é cantor, mas é esposo, é pai e é filho também. Bem-vindo, Thiago. Isso tudo. Obrigado por me receber, viu, pastor? Um privilégio estar aqui com vocês. Isso. Ele vai cantar também, gente. Thiago, rapidinho, quantos filhos? Tenho dois, gêmeos. Gêmeos? Isso. Uau, temos todas as experiências aqui. Tem filhos, Luciano? Tenho um de quatro, Matheus. Nossa, meu maior coach foi o Matheus. Verdade. Oh. Verdade. Mas vamos lá. Por que a gente está, obviamente, colocando um é de ferro? Parece que há uma crença que mães são de ferro. E elas acreditam e se sentem muito decepcionadas quando não conseguem corresponder. Nossa, não estou dando conta. Ué, você é humana, como é que é isso? De onde que vem essa, eu acho até às vezes autoimposto mesmo. Há essa expectativa das pessoas ou é uma coisa que a gente mais cobra de si mesma? Há uma expectativa. O mundo espera que você seja tudo. E algumas pessoas cobram de si. E a gente acredita, né? A gente acredita, você compra essa história. Quando você é filha lá, porque você deu uma demanda para sua mãe incrível, você não sabe até hoje como você sobreviveu e como ela sobreviveu. Porque você também cobrou da sua mãe, né? É. E aí, quando você é mãe, você fala, pô, no mínimo... Você é uma mãe desnaturada, você não liga pra mim. Quantas vezes filhos sem pensar... Verdade. Não imaginando o impacto. É. E quando você vem se tornar mãe, você fala, no mínimo, aquilo. Que aquilo já foi tudo, porque tua mãe já deu bastante. E o mínimo não é nada de mínimo. Não. A pessoa se desdobrou numa outra época e tal... A gente tem que saber também entender. Ou então tem muita gente que fala, não quero aquele modelo, eu quero outro. Que também pode ser. E claro, você mesmo encontrar o seu estilo pessoal de ser mãe. Né? Mas que eu nunca acho que espezinhando é e desprezando porque você acha que é. E sabe o que eu acho? Eu acho que as pessoas pensam isso até elas terem filhos. Verdade. A gente estava conversando sobre isso. A gente vai entender o que a mãe é ser mãe, entender a mãe da gente, muita coisa. O Thiago, antes de você chegar, você estava conversando, a gente tinha, às vezes, conflitos com a mãe da gente, coisas, e claro, ninguém é perfeito, e às vezes mães erram, pais erram, a gente erra, enfim. Mas a gente vai entender quando a gente tem filho. É, muita coisa faz sentido, né? Cai a ficha. E aí? Porque é quando você pisa na estrada. Você falar de fora é fácil. Você falar pisando naquela estrada, a história é outra. E até complementando, né, essa questão de não somos de ferro, não sou... primeiro que nenhum ser humano é de ferro, nem pai, né? Isso. Que é carne e osso. Então, e acredito que essa demanda de termos que ser fortes é muito mais recente, muito mais com essa questão de rede social, onde todas as vidas estão expostas, estão conectadas. Porque se a gente parar para ver o histórico da maternidade, nenhuma mulher educou um filho sozinha. Isso. Desde a época medieval, se você vê os filmes mais antigos, sempre tinham pessoas ajudando. Há uma comunidade, há uma família. Nas na tribos Bíblia, africanas, então, nossa, na Bíblia, tudo. Nas tribos indígenas, todo lugar, toda mulher precisa de um suporte, uma rede de apoios para educar uma criança, para gerar e educar uma criança.
Só que agora, com as redes sociais, parece que é um apontamento. Não, você tem que conseguir. Se aquela ali conseguiu, você tem que conseguir. Vem cá, você tá vendo os bastidores daquela, por acaso? Pra ter certeza se ela tá fazendo sozinha? Porque não dá pra não fazer, dá sozinha. Fazer sozinha. Não, não, eu concordo. Não dá. Não dá. Ah, tem mulheres que não tem um companheiro ao lado, mas tem uma mãe. Tem mulheres que não tem a mãe ao lado, mas tem uma amiga. Uma estrutura, uma babá. Amiga, tem que ter, porque não dá pra... Quem já passou... Nos três primeiros meses, você fica muitas horas sem dormir. Muitas horas sem se alimentar direito. Não há ser humano. E aí, eu digo até por mim, né? Fiquei muitas horas sem dormir, privada de sono, privada de alimentos nas horas certas. E não tem ser humano que consiga que resista, resistir. Que resista e fique equilibrado emocionalmente com sem falar uma de demanda, questões, né? Vamos combinar. Sem falar de questões fisiológicas que vão ocorrer, podem ocorrer. E eu acho que elas ocorrem com todo mundo em algum grau, mas elas podem ter um desdobramento patológico, quanto que é doença mesmo. Sempre que você tem um bebê, você tem algum grau de depressão, até por privação de sono, melancolia, uma melancolia. A miopia, mas a que muda o grau da... Até isso atinge o grau da vista. Grau. Eu acho que é porque sai uma cortina cor-de-rosa e entra o mundo... Você começa a enxergar coisa diferente. Vamos ouvir uma voz do além? Vamos. E aí, Thiago, como é que foi quando os seus filhos... Gente, ele teve gêmeas. Quando os filhos nasceram. Sua esposa mudou? Mudou bastante. Aliás, ela provavelmente vai estar assistindo, então eu quero deixar um beijo para ela, porque assim como eu enxergo a minha mãe como a minha heroína, eu enxergo ela também como uma heroína lá em casa, sabe? A minha esposa foi aquela mãe que abriu mão de tudo, da vida dela, eu enxergo isso nela, sabe? Para viver para a gente, para viver para os nossos filhos. Dois não é fácil, né? Então, assim, nos primeiros meses não dormia nada. Um acordava, o outro dormia, um queria se alimentar. Você precisou entrar na baila, ajudar? Precisei. Eu faço questão, eu tenho viajado muito, mas quando eu estou em casa, na minha cidade, eu faço questão de ajudar ela. Então, troco fralda. Ajudo a tirar do banho, ajudo a alimentar, faço questão, porque realmente é muito puxado. Eu achei interessante que você falou de gerar uma expectativa em cima da mãe, da mulher, e eu falo também como filho agora, porque a gente tem essa visão da nossa mãe, desde quando a gente nasce, quando a gente precisa de comer, a gente vai atrás da nossa mãe. Se a gente machuca, é ela que vai nos dar um colo, vai nos abraçar. Tem pesadelo? Então, ao longo... Quem bateu na gente? Isso, a gente vai enxergando a mãe realmente como uma heroína, né? Então, acaba que criou na sociedade essa expectativa da mãe ser o nosso porto seguro, né? Tá sempre lá pra gente. Quer ver uma coisa interessante, o que de repente vale? E com todo respeito, porque eu vou mexer numa coisa um pouco delicada, mas vou mexer sobre isso. Eu acho até que se torna uma coisa sociológica. Como eu já vivi em outras culturas, em outros países, eu percebo uma coisa no Brasil. E eu acho que ela tá ligada um pouco com a raiz católica da nação. Que é a coisa um pouco da beatificação, a mulher, sabe... Porque quando chega especialmente o Dia das Mães, então a mulher é venerada. E todo mundo acha isso uma coisa legal, mas essa veneração implica que ela tem que ser uma santa. Tem que atender aquela expectativa. Você está entendendo? É verdade. Então, cria-se uma coisa fora da realidade. Porque a gente sabe que aqueles, inclusive, que a própria Bíblia coloca como santos, que, enfim, Marcos, João, Tiago, Paulo, Pedro, enfim... Foram Elias, foram homens que tiveram as mesmas fraquezas que nós e mulheres que tiveram, né, não foram pessoas perfeitas, foram pessoas usadas por Deus e dignas, então, da nossa admiração, dignas de serem um excelente exemplo para a gente, mas pessoas falhas, pessoas que né, mas eu acho assim que essa beatificação da mãe, da mulher, então não, ela é pura, ela é perfeita, ela não tem defeito, essa pessoa não existe. Não existe. E isso cria, ao mesmo tempo que parece um lisonjeio, cria um peso, uma expectativa que não tem como a gente corresponder. A gente tem que primeiro, já primeiro bloco, o negócio está voando, mas eu gostaria que vocês elencassem os sentimentos, né, e como lidar com eles. Eu vou furar a fila aqui. Eu acho que o maior drama que toda mulher enfrenta é o sentimento de culpa. Esse é pesado. Está sempre ali. E aí, que outros? Como lidar com eles? A gente volta já, já. Cabeça pra cima. E o papo continua quente no intervalo aqui. Gente, é muito gostoso quando vocês que estão em casa sugerem temas. Você que é nosso telespectador, você que é semeador da Boas Novas, muito obrigada. Deus abençoe cada semeador. Se você
é abençoado pelo Cabeça para Cima, pela Boas Novas, entenda que ela é um projeto missionário, que é sustentado pelas pessoas que assistem, também pelos que colocam programas, enfim, mas o papel dos semeadores é fundamental desde que a Boas Novas começou. E aí na sua tela está o nosso call center, você poderá ter alguém te atendendo ou você poderá ter uma gravação, deixe direitinho seu nome, seu telefone, de onde você está ligando, eles vão retornar, ou você pode entrar no nosso site. Existem N formas de você dar uma oferta uma vez que seja, agora, por exemplo, no Natal ou no Novo, ou você pode se tornar um colaborador mensal da Boas Novas. E, claro, sempre, qualquer um pode ligar sugerindo um tema, como esse, por exemplo, que a gente está falando das mães não serem de ferro. Mães são mães, são supermulheres? Não. A gente estava falando sobre os sentimentos, provavelmente o número um. Quer ver uma coisa? Todo mundo vai lembrar. Semana passada, recente agora, faz mais do que uma semana, uma mãe famosa, cantora famosa, perdeu um filho num tiroteio. E eu fiquei assim, tão triste. Gente, eu não estou julgando ela, não. Estou falando justamente sobre o primeiro post que ela fez, acho que foi um pouco de, né, desabafando, porque ela achou injusta a situação, e pode ter sido, né? E número dois, ela já começou um processo de dizer, meu filho, se eu errei com você, me perdoa. Tipo assim, o que a gente observou ali? Ela achou que a culpa era dela. Foi tão típico de uma mãe. Por mais que a gente queira, me queira ajudar, não sei o quê, não julga não, porque não foi teu filho. Verdade. Não julga não. Não julga não. Isso é muito complicado. Não julga não. Então, tudo bem, ela pode ter cada um. E nessa hora, não é para julgar, é para você olhar para si e dizer, então, o que eu posso fazer para ser uma melhor mãe? Mas quando eu vi aquilo, eu falei, gente, eu chorei. Meu coração chorou com ela. Porque eu falei assim, ela está... E, de repente, ela, né, pode ter alguma responsabilidade ou não, porque filhos vão crescer, vão tomar o seu caminho. Então, ali ela já começou a pedir perdão para ele. Eu posso não ter sido uma boa mãe, eu posso ter falhado contigo. Vocês lembram do fato? Claro, sim. Como é que é isso? É porque, nesse caso, assim, lamentável, inclusive, nós, mães, pais também... Quando nós nos tornamos pais, nasce conosco um instinto de proteção. E aí, por mais das vezes seu filho estivesse em outro estado, tivesse sofrido um acidente, parece que você falhou nessa proteção. Você não esteve presente, você não foi suficientemente... Se o filho pega doença, se o filho gripa, se pega pneumonia, você sente como se a culpa fosse sua. Porque você não deu conta de cuidar, independente da idade, né? Adultos ou crianças, para cuidar, para dar essa assistência ao filho. Não somos super mulheres, não somos super homens, não somos de ferro. A gente não somos onipresentes. A gente tem que entender que tem uma hora, sim, que corta-se o cordão umbilical. E a culpa, né, como eu sou psicóloga e trabalho com as mães, é o que mais se trabalha dentro do espaço. É culpa. E assim, mães, às vezes, mães com bebê... Como, com um coach, eu consigo trabalhar online. Estou atendendo mães de todo o Brasil com bebê no colo. Ficam lá do lado da tela ou do outro, elas com bebezinhos no colo. E às vezes você vê que a mãe que está ali, ela vai, chega para a sessão com... sabe, cansada, assim, às vezes o leite não está nem mais ela saindo. Ela está sobrecarregada. E mesmo assim, não, Aline, eu estou me sentindo culpada porque ontem... Falei, assim, mesmo ela se doando e dando ao máximo, ela ainda se sente culpada porque não fez o suficiente, não poderia ter feito mais. Mães, vocês são as mães perfeitas para os filhos de vocês. Isso. Sempre. Com as falhas, porque inclusive nas falhas os filhos crescem, eles aprendem também com as falhas. Eles com o nosso choro, com a nossa dor, com a nossa ausência. Então, vocês são as mães perfeitas para os filhos de vocês. Assim, essa dá vontade de colar assim na testa, né? Assim, carrega a plaquinha. Eu sou perfeita. Vocês basicamente têm filhos mais novos. Os meus já cresceram, eu já tenho os filhos dos filhos. E eu falei para a gente, a culpa é para sempre. Então, elas, não vai embora ainda, não. Não vai. Não é que eu tenha culpa, mas assim, eu acho até que a culpa é algo, tem essa culpa dessa fase, mas eu creio que às vezes quando crianças são pequenas, é mais fácil. Eu concordo. Porque quando crianças cometem erros que elas são pequenas, de alguma forma, eu falo, não, é normal, porque a criança é pequena. Mas daí, à medida que a criança vai crescendo, você fala assim, não, a essa altura você já devia ter ensinado. Só que ensinar, cada criança é cada criança. Você continuou ser igual. Você sabe isso. Se você teve mais que um filho, você sabe isso. Porque de um filho para outro já é diferente. O que você ensinou para um, ele vai fazer de um jeito que você ensinou para o outro. É ou não é? São pessoas diferentes. São além pessoas disso, diferentes. E fases suas. Somos mães, né? Aí você tem dois filhos. Eu sou uma mãe para aquele filho, outra mãe para aquele outro filho. E assim eu costumo dizer que os filhos são únicos, até os gêmeos. É. São filhos. Eu sou gêmea.
É mesmo? Minha gêmea se chama Raquel. Legal. Nós não somos, somos bifiterinas, não somos idênticas. Mas como ela tem programa Boas Novas, todo mundo conhece. Gente, eu sou gêmea, é da Raquel, do Abrindo a Bíblia. Ela é minha irmã, tenho tanto orgulho de dizer. Mas nós somos completamente diferentes. Então, cada filha é cada filho, e a gente julga as pessoas. É aquele mesmo drama que eu estava falando, lembra no início do programa, do gênero, do homem e mulher, que a gente não entende a cabeça? Pois é, mas é a mesma coisa. Então, a gente quer julgar alguém, tá vendo? Eu ensinei meu filho é educado, o seu filho é seu filho. E tem toda uma gama de circunstâncias, de apoio, de situações, então a gente não é... Agora, tem esse lado, e é difícil, mas tem um outro lado. O que vocês consideram, digamos assim, o que vocês recomendariam? Porque, queira ou não, infelizmente, a gente vê muitas crianças hoje que elas estão muito entregues a si mesmas. Então, por causa de muita demanda que é em cima da mulher, até por trabalho e tudo, muitas vezes ela se sente na obrigação de prover e, às vezes, se vê mais a provisão financeira, material, e a provisão, às vezes, emotiva, emocional, espiritual, moral, está um pouco do lado. Como equilibrar? Vocês que trabalham especificamente, você que está enfrentando isso agora, como é que é isso? Vocês veem esse equilíbrio? Então, lá em casa, nós fizemos um acordo, na verdade, né? Justamente para não deixar essa falta. Eu combinei com a minha esposa que a gente sacrificasse um pouquinho para que ela ficasse, então, em casa por conta deles. Por eu já fazer essa falta semanalmente, às vezes eu viajo, fico 2, 3 dias fora... Eu acho muito importante a gente estar junto deles todo momento, sabe? A gente vive num mundo onde está tudo acontecendo o tempo todo. Hoje as crianças já pegam o celular, já querem mexer no celular, sabe? Abrir o aplicativo, sabe? Colocar até a senha, né? Então, a informação está muito rápida e isso está afastando as pessoas, inclusive dentro de casa. Às vezes você chega numa casa, está um no celular num canto, a mãe na cozinha no celular, o pai na cozinha. Então, eu faço questão da gente estar sempre junto para não perder. Ah, pelo menos estão cada um em um cômodo mesmo. Quando você vai num restaurante, está todo mundo na mesma mesa e ninguém está conversando. Todo mundo sem, gente. Hoje, então, a gente vive nesse momento. Eu acho muito importante a gente estar ali, mesmo com os meninos pequenininhos. Eu sento, eu oro com eles, eu converso com eles, eu gasto um tempo ali, mesmo cansado, porque eu sei que vai ser importante para o crescimento deles. E para aliviar um pouco a barra para ela, que fica com eles, né, claro, o resto do tempo. Claro, eu faço questão então, de participar. Então, para vocês, o que vocês combinaram que nessa fase ela ficaria mais com eles? Eu posso ser sincera, eu fiz isso. Eu sei que não é todo mundo que pode tomar essa decisão. Eu fiz também. E eu me mantive ativa na igreja, mas até meus filhos fazerem 4 anos, eu fiquei em casa. Mas eu também fiz isso. Você fez, eu vi que você estava no atendimento online. Porque eu falei, eu sabia que o dia que eles fossem para a escolinha, dali eu comecei a galgar, a conquistar de volta o meu espaço. Com isso, eu abri mão de mais ou menos 8 a 9, 10 anos da minha vida. Eu tive uma janela, né? Quando os meninos começaram a chegar nessa fase, eu tive ali uma janela de 1 ano e meio, 2, daí eu tive a Tereza, daí novamente... Começa. Entendeu? Mas assim, mas eu não me arrependo. Eu não me arrependo também, não. É isso, eu estava até comentando ontem com uma amiga. Existe o gap, né? E aí, assim, eu tirei aquele tempo para ser mãe. O mundo pode estar caindo, não me interessa, eu quero estar ali. Eu quero estar presente ali. Eu vivi presente, eu não posso reclamar de nada. Por isso eu não tenho culpa. Eu acho que a culpa vai chegando agora. Quando você... Não, mas você vai administrar melhor, eu creio. Começa a deixar ele na escola, ou com a tia. Luciana, você vai administrar melhor, porque queira ou não... Gente, a gente é muito difícil dizer isso, porque nós não estamos aqui para colocar uma carga sobre ninguém. Mas vocês são coaches, vocês sabem. Eu acho que é uma questão de equilíbrio. Nem tanto a mar e nem tanto a terra. O mundo é diferente hoje, há demandas, há mães que não têm alternativa. Elas precisam trabalhar, entendeu? Então, que abra mão mais, a casa não tem que estar perfeita. Exatamente. Abra mão de outra coisa, mas não abra mão de estar com seus filhos. Por quê? Porque é um investimento. Concordo. Entendeu? De 0 a 3 anos, é até importante falar isso. Qual a idade dos seus? 2,5. Ah. O Matheus tem 4. Terrible twos. De 0 a 3 anos é a idade que a criança... Nós não nos lembramos do que aconteceu até 3 anos de vida. Provavelmente só se tiver algum trauma, alguma coisa. Eu tenho coisa... vagas lembranças, assim, dos meus 4 anos. A partir dos 4 a gente já começa a ouvir. Mas 0 aos 3 a gente não lembra. E é a fase mais importante para a construção de valores de uma criança. É verdade. Os valores são construídos até 7 anos de idade.
né? E de, a partir daí, aí os nossos valores pessoais, eles começam a ser ramificações desses valores até os 7. Mas os valores mais fortes, o que fica no inconsciente de 0 a 3. Então, se puder... Agora, estar pensa criança... você confiar tudo isso a terceiros que você não conhece direito, que não tem os mesmos valores que você. É. Então, é um período de você procurar tirar o máximo de tempo, que você, por mais que outras pessoas fiquem, então, mas deixa a sua marca. É. Isso, deixa a sua marca, porque tá para as mães também que estão trabalhando fora, precisam trabalhar fora, não fiquem culpadas de ouvir não, isso. Não, exatamente. Tá. Você sendo uma mãe, presente quando você puder estar presente, já é, assim, deixa ali sua mensagem com o seu filho. Se você puder conversar com ele à noite, né, esse momentinho de vamos orar, vamos agradecer, você criar ali algum vínculo com ele. Uma conexão, né? Não, tem que criar. É uma coisa que e tipo assim, o que, que eu percebo? Que muitas vezes há um equívoco. Claro, cada criança é cada criança, porque é. Não estou dizendo isso por clichê, não. É, cada uma tem um nível, uma forma de desenvolver diferente. Um ritmo, tem crianças que falam cedo, tem crianças que falam tarde, tem crianças que andam cedo, tem crianças que são muito precoces numa coisa e já lentas em outra, às vezes a outra já é precoce. Porque eu só tenho 5 netos, já vejo isso com toda clareza. Tive só 3 filhos e 5 netos. Já deu uma? Não, o espectro, sabe, tá lá. É, porque é assim. Mas o que, que a gente percebe é que, independente desse aspecto, o ensino, ele não é uma coisa... que você diz assim, olha, a criança, ah, peguei, captei. Não, é a repetição. Então, às vezes, a gente pensa que a gente está ensinando e a criança não está pegando, tá assim, mas você tem que ficar ali. Meu filho, olha só, o lugar da roupa suja é nesse cesto. Uhum. No outro dia, meu filho, o lugar da... É você vai ter que mesmo. repetir. Você fala, meu Deus, que é assim mesmo, não é estranho. Aí, daqui a pouco você pega o só cesto, que, cesto. Se você falar, ah, ele não está entendendo, não vou falar nada. Não, não. Por quê? Porque a gente pensa que aquele não é um tempo de formação. É sim, aquela criança entende muito mais do que você pensa. E ela aprende mais com o que você faz do que com o que você diz. É. Exato. Perfeito, o exemplo. Exato. Eu achei muito legal o que ela colocou, porque eu vejo meus filhos com 2 anos e meio e tudo que eu faço, a maneira como eu me movimento, eles fazem igual. Outro dia eu estava parado, eu tenho mania de passar o desodorante colocando a mão aqui atrás. Eles começaram a se olhar no espelho e fazer igual papai. Então tudo, eles me veem cantando num vídeo que é bater o pé igual, balançar a cabeça igual. E eles estão nessa fase mesmo. Realmente, eles não vão lembrar nada, mas eu já vejo neles tá os meus formando. Traços, da minha esposa, o que está sendo formado ali. Está formando. Muito tá legal. Formando. E, ó, é um processo... Eu vejo, por exemplo, na igreja, às vezes. Eu me lembro que o meu esposo, quando ele vai orar, ele bota a mão assim, ele tem a maneira, às vezes, de ficar levantando assim na ponta do pé, né? E, às vezes, a gente está no púlpito, na igreja, ele chama as crianças tudo lá para cima. Eu olho assim para o lado, tem um monte de criança, menina e menino, pequenos, mas estão tudo lá igual ele. Quer dizer, ele é o pastor, não é nem o pai e a mãe, mas é uma figura de autoridade. Você vê como as figuras que comandam, elas têm influência. Ela passa aquilo. Claro, eu acho que é muito importante a gente prestar atenção nas nossas atitudes, na maneira como você trata o outro, o cachorro, a casa, o cuidado que você tem. Meu filho observa tudo. Desde quando ele levanta, ele já fica me olhando, ela vai arrumar a cama. Ele sabe, eu estou lendo que ele sabe o que eu vou fazer. Então, ele já arruma a cama dele, tudo bem, do jeitinho dele. Você quer uma ajuda? Não preciso de ajuda. Quando ele vai, nossa, ficou ótimo, viu que eu arrumei? Ele acha que ele que fez. Eu vou rapidinho para ele também ter a sensação de que ele está fazendo uma coisa bacana. Claro, claro. A gente vai colocando nossos dedos lá. Não, mas para você ver, a gente não quer ajuda. Não, você é muito pequeno, está atrapalhando. Não. Quer dizer, a criança está aprendendo a arrumar a casa e você está enxotando ela. Com certeza, ela. Tá não, entendendo? Não pode ser então, assim, são anos de formação que você tem que entender. Trazer ele para você. Exatamente. E cada momento que eu estou, eu aprendi isso, acho que fiz isso instintivamente, já li várias coisas sobre... Sempre que eu falo com ele, eu abaixo, na altura dele, olho nos olhos dele e falo, me explica o que, que você quer. Quando tem aquela birra louca, não adianta, criança é de criança. Não, toda criança tem. Abaixa, olha nos olhos da criança e fala, então, me explica, eu não estou entendendo. Tira a chupeta, fala para mim o que, que você quer. Tá, vocês trabalham com isso, é justamente para aí que a gente vai, como administrar as crises? Porque a gente sabe que muitas vezes a gente fala num cenário, todo mundo pensa no cenário perfeito. Não. Não. Qual é o cenário mais improvável, mais difícil e dicas práticas de como, então, essa mulher que tem essa cobrança toda em cima dela, que ela é de ferro e que às vezes ela compra, né, vai de alguma forma reorientar e dizer, gente, calma lá, que eu não sou de ferro, eu sou humana. Né? Mas, queira ou não, ela vai ter que administrar essas situações
dicas práticas. Uhum. A gente volta já já com elas. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Hoje nós estamos debatendo sobre as mães e elas estão dizendo: eu não sou de ferro. Concordam? Concordamos. Não, somos gênero, carne e osso, não somos perfeitas, temos defeitos e com certeza é você que agora é pai, que agora é mãe, né? Que criticou às vezes tanto pai e mãe, agora você está entendendo, você volta. Dá um beijinho no teu pai, na tua mãe, nessas festas, nesse final de ano, esse novo ano que se inicia. É um momento para você valorizar e entender que, às vezes, sem que você percebesse, coisas que você disse, atitudes que você teve, só corroborar essa cobrança injusta, muitas vezes até, que a sociedade tem em cima da mulher. Vamos lá, dicas práticas para lidar com a crise. a gente sabe que vai ter crise, né? Sim. E aí? Sim, não, criança tem crise, existe o famoso Terrible Two, que é a crise dos dois anos, os terríveis dois anos, que se diz. É a adolescência. Que é a adolescência da criança, que é quando a criança... aquelas birras que incontroláveis da criança. E tem criança que tem essa fase e tem criança que não tem. Eu tenho duas filhas, uma teve e outra não teve. É, o meu teve. Então, como a gente diz, cada filho é único. Quando a crise estiver começando a vir, porque ela é uma ondinha, começa com uma marola, você percebe que ela vai crescendo. Quando a crise já está no auge, não adianta, a criança não ouve. Como nós, adultos, quando a gente está muito irado, a gente não ouve. Então, não adianta você falar, me escuta, nada disso. Às vezes, quando a crise está no auge, pega a criança e abraça. Abraça. Melhor técnica é abraçar a criança. Ela vai se debater ainda. Ou seja, ainda, ela vai para acalmá-la. Mas abraça que ela vai se acalmando ali. Pode até fazer um shhh no ouvido dela. Isso. Ela vai se acalmando. Mas percebeu que... Isso é como eu falei, é uma marolinha que começa a virar um tsunami. Percebeu que está na marola, já começa a ver se de repente é a hora do almoço, se a criança está irritada com alguma coisa. E é interessante você ensinar a criança a nominar o que ela está sentindo. Perfeito. Abaixa nos olhos dela, abaixa na altura dela, olha nos olhos dela e fala assim: você está com raiva? Você está triste? Você está cansado? Você está com fome? Você está com sede? Às vezes a criança está com sede, ela não consegue falar que está com sede. Às vezes é só sede. Só é verdade. Sede. Então, ensina a criança a nominar o que ela está sentindo, porque isso é uma educação emocional, que a gente, aquelas coisas que a gente deveria aprender na escola. Aprender na escola. Eu estou com raiva, eu estou triste, eu estou bravo, eu queria isso, e tudo bem. Então, você abaixa os olhos da criança e fala assim: você está com raiva? Por que você está com raiva? Eu entendo que você esteja com raiva, mas olha só, vamos fazer isso? Perfeito. Quando a criança se sente ouvida, a marola provavelmente não desenvolve. Claro, se for uma fome e a criança não está alimentada, a marola vai virar mas aí também depende muito da idade, né? E do desenvolvimento. Mãe, estou com fome. Você vai lá e assiste aquela criança. Quando está mais novinha, talvez você tenha que tentar buscar. Mas quer ver uma coisa que às vezes mata pais e mães devagar? Mas meu filho não é assim. É que geralmente essas marolas acontecem quando ela está fora da rotina. É muito importante você entender que criança precisa, não é que ela goste, ela precisa de rotina. Isso é seguro para ela. Ela precisa de hora para comer, hora para dormir. Eu sei que às vezes não é possível, por exemplo, nós somos pastores, meus filhos foram criados, meu irmão, é um drama, porque a gente assim não tem aquela hora marcada, todo dia nossa vida era meio assim. Mas eu procurava ao máximo ter alguma rotina, porque o que se observa, sem que você perceba? Eu não entendo você, a gente veio passear no shopping, comprei presente, você está fazendo, mas na verdade aquela criança está cansada até. Quando eu era mãe, eu não via, vou ser sincera para vocês, eu não vou nem dizer que eu não via, de repente eu até via, mas assim, não... hoje é tão cristalino como vó, eu olho assim, quando eu vejo eu digo assim, bem, está com sono, está com fome, quase sempre é um dos dois, ou sede, está com sede, está com fome, cansado. Ou está com sono, um dos três, tá, não passou da hora de dormir, passou... Vai por mim. É verdade. É batata. Então, às vezes, essas crises é porque... E você não entende. Pô, você queria vir, você se divertiu. Só que a criança, ela se exaure muito. Ela cansa. Daí, se ela não tiver o descanso, o que, que vai vir? A irritação. A irritação, final de semana, sim, isso acontece com muito mais frequência, porque a criança sai da rotina. Isso. E a criança também é importante saber, assim, ir ao mercado para a criança é muito cansativo. Supermercado, estou falando em shopping, porque shopping a gente sabe que a criança vai correr, vai querer o parquinho, alguma coisa. Mas no mercado é muito cansativo, por quê? Porque é muita informação. Se você ficar um dia inteiro dentro de uma sala de aula, sentadinho, ouvindo, só ouvindo, você sai do final do dia cansado. É como uma criança ir ao mercado, porque é muita poluição visual e aquilo é muita informação para a criança. Mas você sabe que a gente cansa? Ai, homem tem mais dificuldade para o mercado. Para o homem é a mesma coisa, é muita informação. Por isso o homem também gosta de shopping. Tudo bem, tem homens e homens.
Mas tem homem que não gosta de shopping, porque é muita informação, shopping, também mercado, cansa. Não é nada disso. Fico sentado, prefiro ficar sentado. Ou criança dorme no carrinho. Se a criança vai no carrinho mesmo, que é confortável para ela, ela dorme, porque é muita informação. É que a mãe é mais flexível. A mãe vai ao mercado mesmo sem gostar muito. Não adianta ter alternativa, minha amiga. É nem flexibilidade, nem falta de alternativa. A gente é a gente. Não tem jeito. Eles já dão aquele tempo, né? Poxa. Eu achei interessante porque nós lá em casa estamos vivendo esse momento mesmo. Como foi falado anteriormente, cada um é um. Eu tenho os dois que nasceram juntos, mas um passou por essa fase sem a crise e um está passando pela crise. Então, fui para o shopping com ele outro dia, compramos presente, brincamos com ele, eu aproveitei para ficar lá o dia todo com eles no shopping. Quando já estava cansado, ele começou a fazer birra e se jogou no chão. É. Eu falei, meu Deus, levanta daí, o que você está fazendo? E ele deitou no chão e tal. Então, eu vou começar a aplicar isso que você falou, eu não estava aplicando. Mas pode saber, não vou dizer que a culpa é tua, mas aquela criança não tem estrutura para aquilo. Chega um ponto que aquela reação para ela não é nenhuma reação, é um instinto, assim, ela está, socorro, me tire daqui, entendeu? É isso mesmo. Que ela já não tem tolerância, ela já não consegue lidar com aquilo. Aí você coloca e o que, que muitos pais e mães fazem nessa hora? Senta a mão na criança, literalmente. Pô, é um absurdo, né? Quando, na verdade, eles expuseram a criança a uma situação maior limite do que o limite dela. Eu sei que doença é sempre um momento de crise, geralmente para pais, né? Ou crises que os pais estejam passando, até conjugal e tudo. Que nível de proteção deve-se tentar dar a essas crianças nesses momentos? Acho que, assim, uma separação, né, ou qualquer doença, primeiro, ser sincero com a criança, mas na medida que ela consiga compreender. Não precisa sentar e fazer nenhum discurso com a criança, porque ela também não consegue absorver muita informação. E criança capta o que está acontecendo. Uhum. Criança percebe quando a mamãe está irritada, quando o papai está triste, quando tem alguma coisa diferente no ar. Porque, gente, a criança, primeiro, ela é instintiva, ela é muito mais instintiva do que nós. Então, ela capta, assim, ela percebe quem é que nunca... E sabe o que é pior? Ela acha muitas vezes que a culpa é dela. Quem é que nunca esteve perto de uma criança, às vezes você chega perto de uma criança e às vezes seu companheiro não percebeu que você está triste, a criança vira e fala assim, por que você está triste hoje? É. Eu também trabalho com professoras e as professoras chegam em sala de aula e percebem, nossa, saí de casa, ninguém falou nada, mas chego aqui na sala de aula e a criança vem e fala isso. É. Porque a criança, ela percebe muito mais do que, ela capta o que está acontecendo. Uhum. Então, se tiver alguma doença na família, se tiver separação, alguma situação delicada, luto, alguma situação delicada, chega para a criança e fala, conversa, olha, até ao lado, até onde ela vai entender. Até onde ela vai entender. E se você não sabe até onde falar, você pergunta assim, ó... Você entendeu? Você entendeu isso? Ou o que você acha que seja... Às vezes até assuntos mais delicados, né? Assim, namoro, beijo na boca. Você sabe o que é namoro? Ah, sim, namoro é dar a mão. Tá bom, você, para a criança, namoro é dar a mão? Pronto. Tá ótimo. É isso mesmo. Não precisa mesmo mais do que isso. Na cabecinha dela, namoro é dar a mão. Então, tá bom. Então, é isso que está acontecendo. Então, seja sincera com a criança, mas também não precisa desenvolver muito, não. Vai no ponto dela e pronto. Porque ela não vai se sentir... Que tá, A malinha dela é desse tamanho, gente. Não é adianta verdade você querer botar mais bagagem do que aquilo. Uma vez eu vi essa ilustração, achei ela perfeita. Perfeita. A mala dela é desse tamanho. Você quer botar um edredom dentro, não vai caber. Aí a criança vira e sai, começa a brincar. Fala, pô, nem prestou atenção no que eu tava falando. Porque ela já dizia, captou, já foi. Já. Aquilo talvez não fosse tão já importante. Já processou. Eu tinha deixado como último ponto do programa de hoje, mas findou que a gente debateu dentro do programa já a questão realmente... Do equilíbrio hoje de administrar tantas coisas fora e ainda ter tempo para a criança, né? Profissão e tudo. Pelo jeito aqui, todo mundo optou por downtime, né? Às vezes, sacrificar um pouco a si próprio. Sacrificamos algumas coisas. Mas, na verdade, eu não vejo como sacrifício. Eu usei a palavra mais tarde e torno a usar hoje, que eu uso a palavra investimento. É. Você não está... Não, porque eu estou... Está vendo? Eu estou perdendo... Você não está perdendo tempo. Você está investindo tempo nos seus filhos. Deus que me perdoe, porque ninguém pode... Foi pela graça e misericórdia de Deus. Mas eu louvo a Deus pelos meus três filhos. E todo mundo que assiste a Boas Novas conhece os três. E eu louvo toda a glória e honra para o Senhor. Mas eu tenho que dizer que eu priorizei eles. Eu, naquela fase, e depois, na medida, eu fui lentamente. Hoje eu estou full time trabalhando, claro, hoje, entendeu? Já há algum tempo eu estou. Porque eles já estavam grandes, tomando os caminhos deles, 13, 14 anos de idade, uma criança dessa já está pensando o que ela vai fazer no vestibular, você está livre para, entendeu? É. E eu não penso, eu não senti que perdi tempo, que perdi na minha vida, não. É difícil, viu, a reconquista, você voltar, gente, eu estou nesse momento, né, porque além de que eu sou jornalista, trabalho com assessoria de comunicação,
E o mercado, né, muito instável. Hoje em dia está tudo muito difícil. Às vezes você tem uma carreira que você constrói dentro de escritórios e as coisas já não te absorvem dessa forma. Você tem que dar uma nova leitura. O coach entrou na minha vida para isso, para me trazer essa nova leitura do meu trabalho, da minha vida, do meu posicionamento como mãe. E hoje mãe. Você já está ajudando pessoas hoje também. Já estou, a coisa já acontece, agora a coisa acontece milagrosamente, só Deus mesmo, gente, é sério, uma energia maravilhosa tomou conta e tudo voltou a acontecer. Você está entendendo? Porque a gente pensa é o tempo que não das vai. Coisas. E às vezes, quando demora um pouquinho, a gente fica apavorado. Calma, vai voltar. Dá apavoramento, sim. Eu senti isso. Chorei muito. Porque você... Mas, assim, não foi tempo perdido. Foi tempo investido. Foi, com certeza. Eu não abro mão. Eu, assim, quando eu paro para pensar e lembrar daquele período do Matheus pequeno, até hoje, estava conversando ontem com a minha amiga, eu falei, até hoje eu não consigo me imaginar fazendo nada. Tudo bem, parece que entrou uma venda, assim. Eu só conseguia me imaginar fazendo aquilo. Ah, como é que vai fazer mercado? Não sei. Não sei, não sei, as coisas vão acontecer. E quem eu vou sabe, viver elas isso, porque eu quero intimamente viver isso. Era o meu momento, eu precisava daquilo. Eu queria aquilo para ele, eu queria ele para mim, eu queria entender. E é assim que deve ser. E é assim que eu vivia. Vamos fazer o seguinte, a gente tem que intervalo. A gente volta, cada um se despedindo, Ana. O seu conselho, a sua palavra, né, uma experiência positiva ou negativa, alguma palavra final para todo mundo ligadinho com a gente, para entendermos que realmente não somos de ferro, não. Somos de carne e osso e temos Deus para nos ajudar. A gente volta já. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Estamos encerrando um programa top, um programa muito gostoso, com diálogo assim, muito, né, esclarecedor. E o Thiago vai cantar, então a gente vai começar por ele, para ele poder liberar aqui e se preparar para cantar. O que, que você diz aí de, por mais que você é homem, mas você foi filho, você tem a sua mãe, você é a sua esposa, vocês têm gêmeos. Que dica, que conselho que você deixa? Bom, antes de mais nada, eu quero agradecer a oportunidade de participar desse papo tão produtivo aqui. E eu acho que, como você falou, tudo que a gente faz pelos nossos filhos, todo o tempo investido, todo o sacrifício, realmente é um investimento que lá na frente vai frutificar, vai dar frutos bons, sabe? Toda criança que é amada, que é acompanhada, e eu tenho visto isso com meus filhos, eu vi isso com a minha mãe, com meu irmão, né? Hoje eu vejo tudo que ela passou com a gente, o meu pai. Todo o tempo que você tem com eles é um investimento muito bem investido, sabe? Então, se eu pudesse deixar alguma coisa aqui, com esse pouquinho de experiência de tempo que eu tenho como pai, é isso. Eu vejo o tempo que eu passo com meus filhos e que eu converso com eles, que eu tento passar algo para eles, eles guardam aquilo e seguem com aquilo, sabe? E eles são tão novinhos, então eu acho isso essencial mesmo. Com certeza, com certeza. Obrigada, Deus te abençoe, já já vocês vão vir cantando. O Matheus vai te ajudar aí. Minha linda, Luciana Barreto, jornalista. Então, a coach. Dica que eu dou é que para uma família, para a família, é para a avó, é para o avô, é para a tia, para o tio, para todas as pessoas que estão em volta. Uma criança, quando chega, ela é uma empreitada de uma família. Concordo. E eu ouvi isso de uma psicóloga. E eu entendi, porque até então a gente sempre acha que a gente tem que cumprir todos aqueles papéis. Quando o tio chega na tua casa para pegar o bebê, a tia para brincar, tempo de você tomar um banho, de você ir até a rua, de você fazer o que tiver que fazer, entendeu? Nem que seja dormir. É o tempo. Quando quer levar... Se permita. Deixa as pessoas, se permita. Não precisa concentrar tudo em você. Isso é uma coisa... Acho que muitos de nós somos muito concentradoras nesse... Muito. Centralizadoras. Muito. Então, assim, só o filho... a gente pode preparar o leite, só a gente pode fazer a papinha. Meu irmão, pode até ser assim no primeiro filho, no segundo não é mais não. A minha dica é essa. Dedinho, pra... Viver, deixa viver com mais leveza. Não ouvi muito, porque a minha mãe era uma que falava, você tem que fazer, você é a mãe? Não, não é assim. Você é a avó, me ajuda. Peça ajuda quando for necessário. Grite, não é pro mundo, olha, chega aqui, dá uma olhadinha ali, vou fazer isso. Vai ficar melhor, você vai conseguir se entender melhor e também respeite a vontade que tem de ficar com ele, de conectar, de conversar. Sempre olha nos olhos do seu filho, eu acho que a gente tem que ter esse entendimento. Essa é a hora, depois cresceu. Se não fizer a conexão agora, aquilo se perde com a vida. Concordo, concordo. É isso. Muito grata pela presença. Volte sempre a Boas Novas. Obrigada. Doutora Aline Gomes, psicóloga e também coach de mães. Bom, primeiro eu quero convidar cada um a honrar pai e mãe.
né? É bíblico. Independente do seu pai e ou sua mãe não terem sido os melhores, tenha certeza que eles deram o que eles tinham para dar. A gente só dá o que a gente tem. O que a gente tem. Então, se seu pai não foi o melhor pai do mundo, sua mãe não foi a melhor mãe do mundo, tenha certeza que ela deu o que ela tinha para dar. Então, quando a gente já começa a honrar pai e mãe, já começa a se tornar mães melhores, verdade, pais melhores. Uhum. E no dia que você não estiver tão bem, estiver triste, estiver com raiva, tudo bem. Tem momentos, sim, que a criança tira a gente do sério, a gente sente, sim, é natural. Tá tudo bem você sentir um pouco de raiva daquela situação. Viu que você está saindo do controle? Sai de cena. Deixa a criança num lugar seguro, sai de cena, respira fundo e volta. Tá tudo bem. Ninguém é de ferro. Todas somos de carne e osso, todas temos emoções. Todas cometemos erros, todas perdemos a paciência. Erros, a gente chora, a gente tem vontade de gritar, a gente tem vontade de sair correndo. Tá tudo bem, tá tudo certo. Mas aí depois você volta com amor pro coração. É isso. Beleza, beleza. É um ótimo conselho. A gente estava aqui conversando no intervalo, né? E essa palavra aqui, ela não é para desanimar ninguém, não. Mas ela é para ajudar você, de repente, a se entender. Eu fui perceber isso nos meus filhos. Quando eu tive o Felipe, eu tinha 22 anos. Eu tive o André com quase 24, 23. Eu tive, tipo você, uma escadinha. E depois eu tive a Teresa já com quase 28. E a diferença que eu senti... Claro que não era só... Mas não era só a experiência. Porque, tipo assim, o primeiro filho era concentrador. Ninguém podia pegar. Ninguém... O segundo filho, pega. Rapidinho muda. Né? O primeiro filho, a gente tem uns fricotes. O que dá ali um segundo em diante? A gente vê que aquilo não tem nem... Sabe? A gente aprende rapidinho que a gente precisa, assim, de ajuda. A gente aceita a ajuda, a gente quer. Mas eu percebi que, devido à minha maturidade, eu tinha amadurecido. E olha que 22 anos não é nem tão nova. Mas eu já tinha me formado, mas mesmo assim, a cabeça... Então, muitas vezes, algumas frustrações que você pensa, vai melhorar, você vai amadurecer. Porque são coisas que só vêm com o tempo mesmo e só vêm com a maturidade. E a gente deseja bênçãos, bênçãos sobre a sua vida. A Boas Novas está aqui, pra, né, no, até com um programa como esse, para ajudar, para sustentar. Mas os nossos filhos são bênçãos, são herança do Senhor. E a gente não vai ter eles para sempre. Então... com limitações que tenhamos, vamos fazer o melhor que nós temos com o que temos e pedir a bênção de Deus. Acho que o meu coach principal foi Deus. Eu tinha, mas ter essa rede. E sabe com quem que eu contei muito quando eu tive o Felipe? Com a igreja. Quem mais me ajudaram foram pessoas da minha igreja. A comunidade? Não, porque eu tinha minha cunhada, era assim, meu braço forte, Eliude. Depois dela, porque eu não tinha muitos parentes naquela altura na cidade, eu só tinha ela. Então, ela e o Miquel foram assim, top, me ajudaram muito. Mas eles tinham filhinhas pequenas. Mas, assim, o pessoal da igreja, eu ia pegar, eles chegavam na igreja, alguém queria, pode segurar. Logo no início, não. Depois não demorou muito para aprender. Ai, meus braços, toma, segura. E ele é de braço em braço, tipo de filho de pastor, né? Mas era a rede que eu tinha. Era a rede de apoio. Sustentação, exatamente. Então, a gente... Deixar abraçar você. Exatamente. Se permitir. E permitir que seu filho receba esse amor. Com certeza. Das pessoas. A comunidade, né? Ela toda também está celebrando essa criança que está chegando. Ela está passando suas vibrações. Está amando de alguma forma. Então, eu acho que é por aí, a conexão. Então, obrigada a cada um de vocês. Obrigada a todos vocês ligados na Boas Novas. E agora sim, vamos voltar com o Tiago Queiroz. É isso mesmo? É isso aí. Tudo bem? Tão perto posso sentir, posso tocar, posso ouvir. O meu Deus nunca falhou, nem falhará, eu sei. Todas as promessas vão se cumprir, a chuva tá.
história.